Eles pegavam, subiam no avião, iam pra Nova York, ficavam 3 semanas dentro do estúdio sem música nenhuma. E aí, já o que a gente ia fazer? Não sei, a gente vê na hora. Ele ia fazendo as letras no avião, ficavam 3 semanas lá, compondo, estudando, vadiando à noite. E voltavam com o disco pronto ali. Que mais que isso? Maravilha, né? E faziam uns puta som. Hoje em dia você vai gravar, não, tem que ver o horário. Daí, manda por MP3 a música, essa coisa totalmente free, mecânica, né? A internet e a vida moderna nos trouxe vários benefícios, mas também pra arte em si, dá uma limitada, né? Também a vida de hoje, né? São Paulo em si, mora ali, sabe que a coisa... Os tempos eram outros. Eram outros. Vamos tocar o Cravo Canário, então? Vamos lá.